Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top nessa terça-feira, dia 12 de outubro de 2021, dia das crianças e dia da nossa padroeira do Brasil, Nossa Senhora Aparecida. Vou estar mostrando um método da gente estar obtendo veículos grátis do amigo, tá? O último vídeo que eu trouxe foi fazendo lá no complexo. Então, se você está tendo dificuldades, siga o tutorial para estar fazendo este método que eu vou estar mostrando. Eu vou bugar aqui mesmo na boate, mas você pode bugar também lá no evento de Los Santos ou no escritório executivo também, que continua funcionando. Em opções de ocultar, vamos deixar personalizado para a gente ver todas as missõezinhas no mapa. Vamos colocar setinha da direita aqui na cama da boate. Assim que o personagem deitar, a gente vai apertar o Option ou Start, entre em qualquer missão, triângulo ou Y para estar saindo, ok? Registrem-se como motoclube ou chefe para estar obtendo aqui, né, as opções do computador. Tem que ter no mínimo dois DJs para a gente estar fazendo a troca dos DJs. Chegou no lobby, saia do lobby, a gente já vai aparecer bugado, invisível, e nessa hora a gente necessita da ajuda de um amigo. Ele vai subir no Titânico ou vai puxar um /2 no serviço rápido, tá? E a gente vai segui-lo aqui, ó, pelo menuzinho. Option, vem aqui em jogadores, juntar-se ao jogo, tá ok? Para quem é do Xbox, todo mundo sabe, no primeiro alerta, peça o amigo para sair. Estamos desbugado, liga para o mecânico, solicite um veículo da boate, da entrada da boate, da B2, B3 ou B4, tá? E vamos retornar com o mesmo lá para dentro. Olha só, caímos no limbo, triângulo ou Y, e olha só, galera, que insano quando a gente faz o bugzinho com a moto. Insano, eu vejo o meu personagem ali. É. Olha só, vou solicitar o meu caminhão de uma vez, já para ir adiantando. Eu estou dando uma acelerada, tá, galera? Porque eu já trouxe esse método várias vezes e o objetivo mesmo é só mostrar a maneira que a gente vai pegar os veículos, ok? Então vamos lá. O amigo já me chamou para o apartamento dele. Estou piscando que nem vagalume, tá? Vou realocar o meu caminhão para cá, mas não precisa. E veja que o amigo, tá, galera, já colocou este dune que vai estar me passando encostado na parede. A porta do passageiro está bloqueada e ele tem que colocar lá no menuzinho dele acesso a veículos a passageiro, tá? O amigo coloca acesso a passageiro, ok? Olha só, vamos lá, vou solicitar aqui agora um veículo que esteja dentro do meu caminhão ou dentro de qualquer garagem que não seja do motoclube, ok? Uma Sanches, uma Fajo, uma Elege. Galera, eu vou simular primeiro como é que a gente vai estar fazendo isso, principalmente para quem ainda não sabe fazer este método. Quando a gente cai no limbo, a gente spawna aqui. E neste momento que a gente spawna, a gente tem que apertar o L1, pegar uma arma, venha no Franklin, coloca em cima do Franklin, cancela e faz o rolamento segurando o L2 e aperta o quadrado. Olha só, para estar fazendo este movimento. A gente não pode mexer com o direcional da esquerda do controle, somente o da direita, tá, galera? Porque senão desbuga. Aí tem que repetir este processo aqui. Então, olha só, rolou, venha no Franklin, cancela, tá? Com o direcional da direita, você vai posicionando o seu personagem e quando se aproximar, tá, do veículo, triângulo ou Y, e olha só que eu estou dentro do veículo do amigo. É isso que tem que acontecer. Vou mostrar na prática que fica mais fácil, né, pra gente estar entendendo isso aqui.
Então vamos lá. Fazer o mesmo esquema, o amigo sobe, aperta Option ou Start, vou chegar na traseira do caminhão, aperto setinha da direita, o amigo é expulso, ele pode sair da opção de Option ou Start, vou afastar um pouco aqui e vamos chegar na traseira do caminhão. Antes da bolinha, eu venho até o Franklin, cancelo e subo na bolinha e clico para entrar sozinho. Deu a tela preta, setinha para baixo, analógico direito para cima, solto os dois ao mesmo tempo, cancelo, já venha fazendo em cima do Franklin, cancelem umas duas vezes, caiu, L1, pegue uma arma, tá galera, vire para lá, venha no Franklin, cancelem, L2 para poder estar fazendo o rolamento, venha no Franklin, novamente L2 e quadrado, fez o rolamento, venha no Franklin, cancelem, novamente. Tá? E vamos até chegar lá perto do veículo, tá galera? Olha só. Lógico, o veículo poderia estar um pouco mais perto, mas é porque é um veículo maior, então a gente está bloqueando ali na parede, tá galera? Olha só. Venha no Franklin, cancelo, L2 e bolinha e quadrado para estar fazendo aquele rolamento, né? Olha só. Mais uma vez. Triângulo ou Y agora e bam! Já peguei o veículo, tá, galera? O meu Dune já está aqui dentro, porém ele está invisível porque é um veículo especial, né? Vamos sair que eu vou mostrar pegando um outro veículo de porte menor, tá, galera? Mas consiste no mesmo esquema. Vou chamar aqui o mecânico um outro veículo, ok? Simples, tá, galera? Basta a gente treinar um pouco que vai dar certo. Já tem outros métodos aí funcionando, tá, galera? Mas resolvi trazer esse que eu acho mais viável. Olha só, vamos lá mais uma vez, ok? Caiu, já vem fazendo aqui no Franklin, cancela e pega a arma, tá? Faz o rolamento. Olha só, estou me aproximando, sempre no Franklin, cancela, triângulo e bam! Já foi, galera, tá? Então, é simples, rápido e muito fácil para estar pegando depois do hotfix que a nossa madrasta insiste em colocar nesse glitchzinho que não prejudica ninguém, né, galera? Enfim. Bom, no mais a mais, um ótimo dia das crianças, um ótimo feriado para vocês. É, que Nossa Senhora Aparecida continue a protegendo sempre mais o nosso país aí, que precisa demais da conta. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.